Rogério Micali comandou a penúltima atividade antes da partida de domingo contra o Avaí. O treinador alvinegro orientou um coletivo com um campo reduzido. Com a volta de Marcos Rocha, que cumpriu suspensão na última rodada, Micali deve repetir a equipe que começou contra o Palmeiras. Sempre dando ênfase no momento, porque futebol sempre é muito momento. E a gente está procurando dar ter uma base, né? É importante para gerar entrosamento. Nós temos uma competição só para disputar. E eu acho que quanto mais jogarem juntos, mais consistência vai dando para o modelo de jogo. E para esse momento, eu acho que é essa equipe. O lateral direito Marcos Rocha destaca a relevância de uma vitória em Florianópolis. É importante conseguir uma vitória para o nosso objetivo de entrar diretamente aí para a briga do G6. Então é importante fazer um grande jogo, respeitando a equipe deles, mas a gente vai para buscar a vitória.